is a brother, better smother your mother and make your sister think I love her. Dangerous motherfucker, racist hell. And if I ever get caught, I make fair. See, I don't give a fuck, that's the problem. I see a motherfucking cop, I don't dodge him, but I'm smart, lay low, creep a while. And when I see a punk pass, I smile. Straight Outta Compton, a crazy motherfucker named Ice Cube. Temos aqui um filme biográfico sobre a formação do N.W.A. Composto em 1986 pelo Ice Cube, Dr. Dre, Eazy-E, DJ Yella e MC Ren. O grupo teve um fortíssimo impacto na cultura do hip-hop norte-americano. O gangster rap não seria o que ele é hoje sem o N.W.A. É um dos melhores filmes do diretor F. Gary Gray, que conta aqui uma história panorâmica. Não é só sobre a formação do grupo, mas também sobre a cidade, sobre os contentamento social por causa da brutalidade policial. O filme fala do Rodney King. Ele aborda essas questões de maneira muito eficiente. É um filme extremamente relevante porque esses problemas persistem até hoje. Mesmo quando o diretor conduz a história com um passo familiar de filmes biográficos, ele o faz com muita riqueza observacional, e isso transcende a maioria dos clichês do gênero. Os shows são muito bem executados, de maneira solta, quase improvisada, com muita energia, muita veracidade. O Corey Hawkins parece bastante com o Dr. Dre. O Jason Mitchell parece muito com o Eazy-E, e o O'Shea Jackson Jr., que é filho do Ice Cube na vida real, é a cara do pai, é assustador. Normalmente, quando você faz isso, quando você vai atrás do ator mais parecido, você pode sacrificar talento. E isso não acontece aqui. Além deles serem muito parecidos, o que deixa a história bem imersiva, eles são bons atores. O Paul Giamatti também está no filme, embora o personagem dele seja um pouco caricato, ele tá bem porque ele tá sempre bem. É preciso dizer que Straight Outta Compton não é um filme objetivo. Os produtores executivos são Ice Cube, Dr. Dre e a viúva do Eazy-E. E o resultado disso é notável. Primeiro porque um foco total nesses três personagens. Há um momento onde o DJ Yella e o MC Ren simplesmente somem do filme. O filme não chega a sugerir que esses personagens são santos, mas sempre que possível ele dá um jeito de enaltecer o talento deles. Por exemplo, é uma cena numa boate onde o Dr. Dre trabalhava antes de ficar famoso, e o chefe dele vai dar um esporro nele porque ele tocou uma música que o chefe não queria. E o esporro consiste mais ou menos no seguinte: olha, Dr. Dre, eu sei que você é um puta DJ, um dos melhores que eu já vi, mas você tem que me obedecer e não pode tocar essa música. Na vida real, esse esporro provavelmente não aconteceu assim, é a mão do produtor executivo falando: dá um jeito de me elogiar nessa cena. Eu não quero dar spoiler, mas há vários momentos assim nesse filme. A violência do filme é retratada com uma visão um pouco inconsistente, porque por um lado ele faz um excelente trabalho em denunciar a brutalidade policial, mas ao mesmo tempo há cenas onde os protagonistas cometem atos violentos que não são em defesa a essa brutalidade. Há uma onde o Ice Cube vai cobrar um dinheiro de um cara que não é policial, que não fez nada contra ele a não ser não pagar esse dinheiro, e ele vai com um taco de beisebol e quebra tudo. A outra é no hotel, onde o Eazy-E pega uma metralhadora, e em nenhum momento essas sequências são retratadas como algo repreensível. E o filme não presta um bom serviço às personagens femininas, elas estão em segundo plano. Se vocês pesquisarem sobre esse período, vocês vão encontrar muitas coisas que não são mencionadas no filme. Por exemplo, o histórico do Dr. Dre de violência contra as mulheres. De qualquer forma, o filme omite muito mais informações do que ele distorce. Dentro da história que ele quer contar, ele conta muito bem. Ele faz um bom trabalho em condensar quase uma década de informação. A narrativa do filme é densa, mas corre num bom ritmo. Parte disso é por causa da edição, que é muito boa, ajuda o filme a respirar. O filme faz uma conexão perfeita entre as letras das músicas e o ambiente vivido pelos integrantes do grupo. Aliás, a trilha sonora, praticamente enciclopédica, é sensacional. Straight Outta Compton é um filme subjetivo e tendencioso que perde bastante gás no ato final, mas também é evocativo, relevante, com um forte senso de local. A fotografia ajuda muito nisso. O filme transporta o público para aqueles acontecimentos. E claro, é um prato cheio para qualquer um que já foi fã do N.W.A. Bom filme, nota 7,5. Eu quero mandar um alô da vez especial pro Douglas Phillips Freitas, que recentemente me mandou a ideia para um projeto que eu gostei muito. Eu vou soltar só uma imagem para vocês, mas ele já me mandou várias coisas, então é oficial. Vai sair uma história em quadrinho que se passa dentro do universo da Capital dos Mortos 2. Aliás, o canal vai ter algumas novidades bem legais em novembro, então aguardem. É isso, pessoal. Um abraço. E até a próxima.